E aí pessoal, tudo bem? Eu sou o Sparks e o vídeo de hoje, galera, vai ser aqui mais vídeo de GTA V Online. Dessa vez é o Trophy Truck Terror. Tô aqui jogando com os Bets, onde todo mundo tá na descrição. Se você gostar desse vídeo, deixa o like pra ajudar. Também mostra pros seus amigos, é nóis e bora pro vídeo. Não comeu o veículo. Olha, então é esse, galera. Demorou um tempão, Roche, Lígio. Como você não filmou? Eu tava lá, eu tava ascensionado. Tava fazendo a intro, né, Lígio, safado. Depois de volta, fazer esse... Ah, eu de moto. Esqueci de escolher, ai, né? Ai, sai! Ai! Nossa, ai, nunca mais! Ai! Eita! Todo Caraca. Mundo passou por cima de mim! Vai, vou fazer, mas não vou ganhar, não. Ai, mano, ai, eu empurrei. Eu consegui ficar, velho. Eu consegui ficar. Não! Eita! Relaxa, eu vou passar, mas não vou ganhar, não, prometo. Pra ganhar, eu não. Se eu passar, se der pra passar. Calma aí, mano, que cagada foi essa? Ah, eu liguei a rádio aqui. Algum de vocês estavam na hora? Não. Não. Ah, caraca, mentira, que eu vou errar no final. Errei no final, aí, mano. Que desmotivação total isso aí. Oi, Sparks. Oi. Você sabe o que tem que fazer com o moço assim, né? Tem você que vai fazer... ficar todo sujo de cocô. Nossa, daí é só o início. Foi uma maureca. Mano! Não, Murilo! Tá vendo lá na frente, Murilo, você tá de quadriciclo? Ah, velho, não atrapalha também. Please, isso. Valeu. Caraca! Eu vou ter de triciclo, dado tem uns buracos aqui, mano. Uhul. Eu acabei de cair no quê? Nossa! Cai certinho, não, aqui embaixo. Não. Ah, não! Passou? Aí o Diego Craft, ele... sambou na água e me ferrou. Tá muito lento, mano. Não, mano, cheguei. Vai a milhão, Zé. No final tem que chegar naquela plataforma. Beleza. Plataforma. Ai. Ai, errei aqui. Anda, melhor Monteiro. O Parks não tá atacando, hein, Sparks. Tá. Chegou a galera. Tô zoando. Mora, né, o tronqueiro. Não, sem rodar, não. Ih. Beleza, tá até meio pro lado aqui, sim. Tô de volta. Que isso, caraca, meu Monteiro? Caraca, o moleque teve retinho de primeira, mano. Oxi, freou do nada ali. Pô, você é um cagado, hein? Ah, não, ele errou. São duas voltas, né? Se passasse também, é duas voltas. Nossa, eu não tô no ponto, tá, de corte ainda, velho. Aqui agora ferrou. Ali em cima, velho. Dá pra ver. Vai. Vai. Ai. Menos mal. Ai. Ai. Tá doendo, Sparks? Aê, amei. Ai. Tá. Ui, tem que ir rápido aqui. Que da hora, fi. Que é maneiro. Segura aqui, mano. Tô chegando. Tá vendo. Nossa, eu tô em quarto. A galera passou mal fácil. Que isso? A galera tá. Beleza, tô em quinta agora, fi. Passei geral ali. Eu tô em quarto, por exemplo. Você? Ah, eu vou? É, eu caí ali. Eu tô em quarto agora, Guilherme. Desculpe. Eu tô em terceiro. Ah, eu errei. Esse negócio derrapa muito, velho. Vai. Agora a Guilherme vai ficar em quarto derrapa de novo. Olha lá, a Guilherme tem quarto de Nossa, novo agora. Nossa, mano, o primeiro moço se distanciou. Como? Rapidão, né? Sei lá, mano, esse negócio derrapa demais aqui, olha isso. Acho que é fase da retona aqui. Não tem como passar, não. Ah, não, passa agora pra água aqui. Ah! Ali. Ah, não! Olha aqui, otário, você não vai passar também, não. Fiquei no chão, eita, nós. Para, mano, bem feito, caiu. Eu fiquei olhando o cara, velho. O cara mal me bugou. Não, volta, beleza, não caí. O cara tentou me derrubar, mas nosso santo é mais forte. Tem mais uma parte de água aí na frente? Tem várias, olha só o tanto de... Olha o tamanho desse lago aqui embaixo, ali, desse maralama aqui, ó. Água que não falta se tiver com sede. Ai, meu Deus. Arba. Tô morrendo. Ai, o vácuo me ferrou. Ai, o cara primeiro ele passou, velho. Ah, me prendi. Sai, burro. Ó, os caras caindo ou estão desistindo? Acho que estão desistindo. Nossa, não peguei. Ai, errei. Eu vou beber pra esquecer, moço problema. Caraca, cadê o primeiro, mano? O cara é o Flash? Where is the first? Coloquei. What does the first say? Tô safado das idosas, mano. Esse não é o Flash, não, cara. Aí, tá aí. What the first say? Aqui, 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 ho. Cara, que espiralzona, velho. Caindo uma milhão. Espiral zona louca. Você passou pelo espiral já, Guima? Eu me vi se tiver de carro. Já. Ah, eu vou passar direto do checkpoint. Ai. Eu não consigo ir pra checkpoint. Mano, tem que ter uma concentração aqui. Ufa. Sai de novo aí já? Segunda volta? Aí vai pra segunda volta.
Luiz Henrique que me alcançou já, mano. Caraca. Ah, não vai pensar GPT. Mas eu não tô enxergando o primeiro lugar, velho. Ah, troll. Aê, agora eu tô na segunda volta. O troll é caraca, três, só tô minha cola aqui, então. Ah, tô te vendo ali. Cuidado. Direto. Ai, o cara do quadriciclo me atrapalhou. Ah, o cara tá ali na frente. Vai. Estoura, GTA. Eita. Ai. Caraca, isso aqui é muito tenso, filho. Bora. Ele tá aqui. Aê, tô em primeira. Daquelas, mais infeliz, né? Mais infeliz. Sorte se o internet não cair. Mandou a praga, hein? Essa aí é pesada. Não, gente, ele me empurrou. O cara te empurrou? Não, é porque eu brequei. Brecou? Porque o cara na minha frente brecou. Sou brecosa. Você não é mais beta, não? Nossa. Black girl. Ai! Que isso, moço? Que isso? Que isso, mocinho? Que isso? Eu passei ainda, o quê? Vocês passaram aqui mó rápido, velho. Achei que a game tinha errado nessa parte aqui. Ela tá muito rápido, mano. Vou ensinar pra ele. Ai. Errei. Você tá em terceiro, Guinho? Tô. Tá. Tá você e tu na minha tá frente aqui. Muito, é, rapaz, depois que veio 100k, o incentivo, né, a animação aí e profissionalidade, dirigibilidade aumentaram. Bora, moço! Profissionalidade. Não faz curva sem frear a tela. Chega, tu vai passar mal. Sai, Daniel. Eu aqui. Aê. Eu vi. Safado das idosas, ele errou. Ih, mano, agora é minha hora de distanciar. Acelera! De acelera, mano! Vai. Ah, velho, o cara fica. O cara tá. Mano. Mano, essa corrida. Esse carro ele é muito rápido. Essa corrida tem umas partes que é umas retona. O Adamadida, velho. Por isso que tá em último. Ele tava nisso aqui na velocidade de um jegue. Vamos fazer a continuação ride aqui. Não tá em último. A gente faz a repeteca ali, tá. Pra você fazer. Ai. Bora em brasa. Os Spikes tá em segundo? Tô. Spikes passou o safado. Ah, velho, o que aconteceu que meu carro perdeu força, mano? Agora eu tô em quinto, quarto de novo. Ô, Ligio, pega a rampa aqui lá na frente e usa ela pra voar com a moto. É corrida acrobática. Ah, Damadida, vamos rápido, cara. Não vai devagarzinho aqui, não. Aqui é pra você ir rápido, tipo Damadida, assim, ó. Damadida, nome mó diferente. É Damadidas. Ah, eu vou passar por cima de novo. É, lembra disso. Ufa, passei, tô em segundo. Agora eu não vou errar, não. Agora eu vou ter força. Mano, minha roda tá cheia de barro, velho. Pô, que moleque. Da hora segundão, barro. Hein. Sei. É cocô. Cocô. Caraca, eu peguei uma distância de mais de um minuto. Caraca, velho. É uma tensa, nem ninguém passava. Os caras estavam indo mó lento. Nada contra os dois. Tava indo lento ali. Mas, pô, tem que ir rápido, caras. É, não é que nem no trânsito, né, Spags? É, então. Acho que ele vai ficar mais. E ali, eles indo devagar, eles não iam dar em nada, porque tinha aqueles buracos, eles tinham que ir rápido. Por que o Daniel Monteiro falou perdão? Por que o Daniel Monteiro e meu carinha de perdão? Sei lá. A gente jogou a corrida dele, uma maneirada lá. Sei por isso. Maneiraça. Deve achar a corrida dele, tava ruim. Acho que ele não queria que ele jogasse. Maneirinho. Hora de tomar maneirada. Olha o cara de quadriciclo e o Elijo aqui. Vamos, Hugo Gamer. O game errou já. Vocês estão gravando? É, rapaz. Estamos. Eu só parei de gravar por causa que tô de moto, ó. Não, ele. Bom, galera. Então, a galera do canal da Game do Spags. Spags. Deixa o like aí no vídeo. É isso mesmo, galera. Vocês estão gravando aí, o Elijo não tá gravando ainda, não. Passa o canal do Elijo. É nóis. Deixa aquele like. Quero ver todo mundo deixar o like, hein, manos. E passa no canal de todo mundo. Sim, é nóis. É nóis. É nóis. É nóis. É o Zeal e a Guima e o Elijo. Mas eu continuo aqui no canal da Guima dos Pais, não sei se os pais estão gravando. Eu estou, claro. Aqui, fim. Ah, mais em segundo, quase que eu errei! Nossa, velho. É, todo mundo é beta aqui. Só tem beta aqui, Guima. Não, tô zoando. Pode. Ah, Guima. Não! Meu Deus, velho, ele gelei aqui agora. Ah. Eu preciso ir rápido, eu tô indo mó rápido. No fininho aqui? É. É, você caiu, eu olhei pra trás, só deu a Guima caindo ali. Boa, galera. Tá, deixa eu vamos terminar.
Terminei! Let's go, come on! Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Consegui ficar em segundo aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até mais. Falou!